Nova Onda Online. Mais uma notícia exclusiva. Vou dar a volta por isso aqui, ó. Olha a água que tá aqui. Ó. Tacar a primeira e rezar agora. Ô, o caminhão daqui é parar, bicho. Ó. A água tá aqui em cima já, ó. Nova Onda Online, o seu portal de informação.